Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. Brasil de portas abertas para o mundo. Lançado hoje o Ano Olímpico para o Turismo. Iniciativa que quer atrair estrangeiros para todo o país durante os Jogos Rio 2016. E além do turismo, Brasil busca novas parcerias comerciais no exterior. Essa semana, a presidenta Dilma vai à Colômbia para ampliar acordos. E hoje foi dia de entrega de moradias do Minha Casa Minha Vida, na Bahia. Casa própria realidade para mais 11 mil pessoas. E ainda, FGTS vai investir mais de 8 bilhões de reais no Minha Casa Minha Vida. Recursos vão financiar moradias para famílias de baixa renda. Estas e outras notícias, daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!